Então, quando você faz fogueira é assim, tipo, olha como é. E boa noite, galera. Boa noite todo mundo. E tô sozinho aqui, né? Fazendo fogueira em casa, sozinho, de boa. Porque tô fazendo esse vídeo, tô querendo contar pouco do minha história, porque tem muita gente tem curiosidade, não sei como falar direito, e conhecer pouco do minha história. Quase a maioria das pessoas me chamaram me perguntando e quer fazer entrevista comigo sobre minha história. E é real, é verdade, é muito importante, muito mais ainda. Para conhecer isso, tem que conhecer primeiro a minha história para saber, é muito importante. Mas infelizmente não sei se tá momento contar a minha história. Mas eu tinha uma ideia que eu queria falar. Ontem eu fui... Era ontem não. Desculpa, era quando? Domingo... Não, domingo... Sábado. Era sábado. Sábado faz tempo que eu não fui no centro, né? Por quê? Because que eu não fui no centro porque hoje o centro é muito bagunça, muitos bandidos, ladrão, mulher que fica roubando, todo mundo. E aí por isso ninguém não fez confiança em ninguém, né? E aí quando com preto, eu e também você preto, ele se me dá cara de moleque, ele, né? Ele é só moleque, tem 20, 19, porque ainda a barba não cresceu ainda. E o pessoal achou moleque, E aí mesmo com ônibus que você sobe, o pessoal fica medo de você. Ônibus, metrô. Faz muito tempo agora, quase 2 meses, mais ou menos, que eu não soube no ônibus. Mas pouco tempo. E sobe talvez, porque não é em qualquer lugar, mas é evitar muito. A maioria do tempo que eu vou no trabalho, eu subo na minha bicicleta, vou ao trabalho bem tranquilo, voltar tranquilo. E o contrário no ônibus. Tipo, ônibus ou metrô, você pega metrô aqui para ir trabalhar, antes de chegar no trabalho você chega muito triste. Porque você vendo a pessoa tem reação de você, correndo de você, tem medo de você. Tipo, essa alma no Brasil com preto me lembra meu bolso. O pessoal fica sorrindo e diz, o que é isso? O pessoal me lembra meu bolso, me lembra meu bolso. Quando o pessoal vê preto no ônibus ou no metrô, a primeira coisa que eles fazem é lembrar no bolso dele, ficar cuidando, né? Então, tipo, quando você vê preto, lembrar seu bolso, lembrar seu sacola, mochila. Então, significa preto me lembrar meu bolso. É triste mesmo, infelizmente é triste, mas é vida do Brasil. Se era no Senegal, isso não existe, né? Não existe. Por que não existe? Porque lá todo mundo é preto, tem preconceito. Tipo, lá tem quase 6 dialetos, não sei exatamente, 6, 7 dialetos praticaram lá dentro do país. E aí, o pessoal tem um preconceito do dialeto. Você não é fulaninho, esse é Wolof, outro é Soninke, outro é Bambará. Tipo, esse preconceito que existe lá, né? Mas preconceito, preto é preto, tipo, todo mundo é preto.
Só você não tem comportamento legal. Tipo, você sobe no ônibus, você não tem comportamento legal, todo mundo tem meio medo de você. Mas aqui no Brasil mesmo, eu sempre, antes de sair de casa, eu tento melhorar o meu comportamento, eu tento melhorar. Because pessoas, não é pra mim, se era eu sou de rasta, meu. Gostaria de viver minha vida naturalmente, tipo, não olha ninguém, não ocupa ninguém, mas não consegue. Ninguém não dá vida sem ninguém, meu. Isso não tem que gente vive sobre para humano, pessoa humano vive sobre humano. Então, qualquer uma tem que tentar melhorar seu lado, né? E é triste aqui no Brasil. Hoje, preconceito é assim, porque tem muitos negros aqui no Brasil. Aqui é país do imigrante, quase tem tudo, italianos, japonesa, preto, africanos, Angola, Nigéria, como eles falam. Hoje tem senegalês também, tá. Então, é uma país bem cultural, bem, né? Eu amo daqui, muito, é real. Amo o Brasil. Tudo isso, o governo do Brasil tentando ajudando o imigrante, né? O governo do Brasil é um governo que ama o imigrante, né? O Brasil não é país bem rico, tipo como os Estados Unidos, Europa. O Brasil não é assim, né? É difícil aqui, hoje. É difícil, todo mundo está sofrendo sobre trabalho, tudo. Mas uma paz, todo mundo também ama. Todo mundo ama o Brasil, é real. Só que não conheço. Mas quando você conhece o Brasil, você vai gostar. Isso é com certeza. Então, é uma paz que eu vou viver aqui sempre na vida toda. Não vou viver, não falei eu vou morar aqui, vou viver. Tipo, morar é viver, morar aqui, não sei, não tenho certeza. Talvez eu tenha vontade de conhecer o mundo inteiro, viajar. Talvez amanhã vou nos Estados Unidos, talvez outro dia vai na França, Mas aqui sempre, se Deus quiser, eu vou voltar aqui visitando o meu brother, curtindo, porque é uma paz também que tem natureza, praias lindas, várias coisas, etc. Então, por isso eu amo daqui, meu, eu amo, é real. E é triste vir aqui sozinho, sem família, sem amigos. Mas tudo isso hoje, agradeço, melhorou. Tipo, tô sobrevivendo, né? Consegue casar pra morar, minha casa tá aí, aluguei minha casa, sozinho, trabalhando agora, consegui trabalhar, tá? Então, tá melhorando, melhor sem nada. Não tô dependendo de ninguém. Isso faz parte da liberdade. Quando você não está dependendo de ninguém, você está livre, né? Isso que eu também não dependo de ninguém, então só homem livre, agradeço a Deus. E pessoal me pergunta por que você vem aqui. Essa pergunta, a maioria pergunta isso, por quê? Por quê? E tem essa pergunta, não é agora que eu vou responder essa pergunta. Já respondi a algumas pessoas, mas verdadeiro que está dentro porque vem aqui sou eu acho que conheço. Um dia, se Deus quiser, eu gostaria de fazer meu documentário My Story, que se chama My Story, esse documentário. Esse documentário é questão que se chama Por quê? Esse documentário chama Por quê? É real. Por que você vem aqui? Por que a maioria senegalesa não gosta de trabalhar? Por quê? Por quê? É real, é difícil. Mas vamos ver, se Deus quiser, um dia a gente vai realizar esse filme, esse documentário, e vai dar da hora.
assim não vai dar certo. Essa fogueira bem. Mironki kam nyamde jamanya lauma subakam kikide mironki kam nyamde ale ami joji nene ko anso mele pijane kam redu munini kam du bidi dendu suba fono pinjal wajanu do kirab kamendu ada wajane bannu bendu mama namnal sino ko sago wano nene jamma kam nyalam suba kam kiki deno pin mi photo ke sama kujidami mama me yunti kumindar tuya samidani kami foftima me yunti kumindar tuya samidani kami na munjuruda Muhammadu Rasulullah mam nam nala mam nam nala Afrique mon Afrique Afrique mon Africa Afrique est mon Afrique Afrique des frégrés centrales Afrique est sainte ma grand-mère au bord de ce fleuve l'entrée je t'ai jamais connu même regard plein de te sang mon beau sang noir au travers le sang répondit le sang de ton ciel le ciel de ton travail le travail de ton esclave Africa Africa nene papa Africa Africa nene papa Africa yeah Africa nene papa ngarengorengoto sabuko dental kamoni dole Africa nene papa yeah Gidelam halanam kometuma gidelam halanam komusma sadani kowela nima halanam gidelam halanam kometuma gidelam halanam komusma sadani kowela nima halanam gidelam halanam kometuma gidelam halanam komusma sadani kowela ni mahalana minodima kama jabani haltudayam jama kamele lima hafeke jama miroki kamdana de hakilam foruti me magido berne ko anje hay got kamarendani sadani kowela ni majoda kalanami gidelam halanam kometuma gidelam halanam komusma sadani kowela ni mahalana gidelam halanam kometuma gidelam halanam komusma sadani kowela ni mahalana gido me halini kam nene me halini kam baba me halini moni rabe mini rabe alami de sowana ano gido sadani kowela ni majodo kalanami hote hedo hala nananti sababe bonna tebe pewnata be bima haside wawa hadde kam nange fude kala mo wela ka hakune meden yo ya yulo pos ba mum sabutam patan be baba dum hadde wonde gidelam halanam ko metuma gidelam halanam ko musma sadani ko wela ni ma halana gidelam halanam ko metuma wow